E aí, pessoal do meu canal Aqui na Roça, tudo bem com vocês? Bom, gente, conseguimos concluir mais um passo aqui do nosso viveiro. Vocês podem estar observando, eu comecei a encher ali. Já expliquei nos vídeos aí atrás que eu estaria mostrando passo a passo do meu viveiro aqui de cacau. Cacau clonal. É como vocês podem estar observando. Coloquei essas barricadas aqui de madeira mesmo, que eu utilizei aqui da natureza mesmo, para estar fazendo o estaleiro, para estar segurando a sacolinha. E aí fiz a cobertura. Vocês podem estar observando, é um viveiro muito simples, entendeu? É importante ter cobertura para proteger as mudas do sol nas primeiras fases da vida dela. E utilizei palha mesmo para estar fazendo essa cobertura, e madeira mesmo que eu tirei na mata ali. O ideal é você fazer a cobertura numa altura boa, que você possa estar circulando por baixo, assim facilitar no acesso às mudas, para estar aguando e fazendo alguns tratos culturais nelas aqui. Que nem eu falei para vocês, é um viveiro pequeno, pois eu vou plantar aqui no torno de 1000 mudas só. Eu vou plantar 500 de 651 e 500 de PS1319. Aí é o ideal você fazer separadamente o canteiro de mudas, para facilitar assim na identificação de qual espécie de cacau você vai estar identificado naquele específico viveiro, entendeu? Tanto no viveiro quanto no plantio definitivo é importante você está separando as mudas, entendeu? Porque cada muda é tratos diferentes, entendeu? Na questão da poda, da condução dela, entendeu? Então o importante é isso, você está dividindo elas em espaços diferentes, entendeu? É isso aí, pessoal, é muito importante, viu? Essa cobertura, para que a sua muda não sofra com essa temperatura solar, porque geralmente os viveiros são feitos no período do verão, entendeu? E a temperatura do sol é muito alta. Então essa cobertura é essencial, viu? Aqui, como vocês podem estar observando, a gente não utiliza nenhuma barreira de proteção na lateral, porque a gente tem bastante costume aqui de fazer viveiro aqui, que nem a gente já cultiva cacau há muito tempo, e a gente nunca faz não, porque a gente nunca presenciou incidência de pragas, ou então outros animais que venham a prejudicar nosso viveiro, então a gente não faz. Porém, se na sua região existir essa situação, é bom vocês fazer uma barreira de proteção ao redor, utilizar sombrite, ou então algumas, pode ser palha mesmo, madeira, mas é importante você estar protegendo o seu viveiro, se aí tem incidência de animais ou pragas que atacam o seu viveiro. Pois é, eu queria apresentar para vocês essa situaçãozinha aqui. É simples, porém ajuda bastante, viu? Então é isso aí, pessoal. Porque é um viveiro improvisado, mas está valendo a pena, viu? Vai ajudar muito. O próximo passo é a injeção da sacola. A gente vai estar mostrando para vocês aí também a injeção da sacola. A gente vai estar identificando uma área ali, limpando, para estar coletando o material, para estar colocando dentro dela. Então é isso, pessoal. Eu vou estar mostrando para vocês o passo a passo aqui da construção, até finalizar este viveiro aqui, deixar prontinho para ficar no ponto de receber as sementes, entendeu? As sementes a gente vai estar buscando em uma outra cidade. Já é outra espécie de cacau que a gente vai estar plantando, que esse cacau ele é específico para servir simplesmente de cavalo, para a gente estar implantando o clone no tronco dele, entendeu? Então eu vou estar explicando para vocês na sequência dos vídeos aí, é só você estar acompanhando. Eu vou estar explicando mais detalhes para vocês a respeito dessa outra espécie de cacau, entendeu? Agora o próximo passo é a encheção da sacola. Falou, pessoal, queria demonstrar aqui mais uma fase do nosso viveiro, e desde já agradeço por ter acompanhado o vídeo até aqui. Um forte abraço, até o próximo vídeo, viu?